Tem um. No meu carro. Esse aqui, né? O seu carro aqui, né? É. Aí, pegar. E já me dá esse padrão em mim, hein? Pra tomar aqui, ó. Pra cá? É, vai lá no carrinho lá, ó. Esse aqui? O carrinho de supermercado. Cadê? Vai lá. Vai lá, roxo. Roxo, ah, atrás, né? Vai. Esse aqui? É. Isso. É, besta aí, olha o cara que tem aí. Aê! Se abaixa. Como é que é? Abaixa. Aonde? É no coração. Coração, cadê? O cara vai tirar meu coração. O cara tá aí. Vai. Ah, desculpa! Ai. Desculpa, nunca usei isso aqui. Chama. Ah, olha, você é vivo. Chama aí. Você ganhou? Ah, quem é esse? Ganhou? Chama aí. Perdeu. Olha, ah, perdeu? Ai. Desculpa, fui eu, marquei. Aperta de novo, joga aí, ó. Joga de novo, né? Joga novamente, né? É. Ok, é. Vou apertar. Joga novamente, apertei.